Nesta terça, nas novelas da tarde do SBT. Se me dê o trabalho de vir aqui, foi para você saber que neste momento, o Francisco Guzmão está a caminho do aeroporto. Está indo para Nova York. Ele me pediu $500.000 para abandonar você. Isso é mentira. O Guzmão não seria capaz de se vender. E fez-se a intriga. Frank! Nesta terça, 6:30 da tarde. Últimas semanas de Amores Verdadeiros.